Oi, meus amores, sejam muito bem-vindos ao meu canal aqui no YouTube. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Vamos começar hoje com um provador Lojas Renner. Estamos com a loja fechada toda pra gente escolher os itens e mostrar as novidades, algumas principais tendências. Enfim, continuem assistindo que eu vou lá pro provador com todas as peças mostrar no corpo. Quem é que vai pra casa comigo hoje? Esse neném aqui, que eu não sei nem abrir. Ai, abri. Ai, gente, olha esse neném. Olha esse neném que tem. Calma. Ai, tem alcinha de madeira. Que lindo. Ó, tá custando... Deixa eu mostrar o preço. R$179. Já tem disponível online com desconto. Lindo, lindo, lindo. Já estou dentro do provador da Renner, esse espaço separado para poder experimentar esse tanto de roupa aqui. Espero que dê tempo. Mas eu separei algumas bolsas para mostrar aqui para vocês. Olhem que linda essas peças que chegaram. Essa daqui por R$159,90. Ela tem a variação de 3 cores. Achei bem bacana, principalmente quando você monta um look monocromático, de repente todo marrom ou todo branco. A bolsa quebra um pouco. A visão do look inteiro. Essa daqui eu acho linda, principalmente pra você usar à noite. Ela tem a versão preta também. A corrente dela é bem pesada, num dourado. E essa daqui tá custando R$139,90, ó. Maravilhosa. Até nesse look aqui que eu tô, que eu coloquei o blazer, que é daqui da Renner, por cima pra ver como é que ficava o caimento. De repente eu mudaria a calça, sei lá, eu gosto da proposta. Essa daqui é a Shopper. Gente, olha o tamanho dessa bolsa. Ela é muito gringa, ela é muito estilosa. E ela tem, inclusive, uma divisão por dentro. Olhem só, mostra aqui direitinho. Ela tem um zíper com uma divisão pra você botar pertences, né? Que a bolsa, ela só fecha nesse... Qual o nome disso aqui? Nesse negocinho de imã aqui em cima. E ela é bem grandona, mas assim, sabe? Olha que linda que ela fica pra usar assim, tipo, bem despojada. Essa daqui, ela tá R$199,90. Mas claro que vocês comprando online com o meu cupom conseguem desconto. Eu acho ela muito coringa, muito linda. Essa branca aqui é Inspired. E eu tenho, inclusive... Deixa eu tentar ver se eu consigo fechar aqui. Não tô conseguindo fechar. Mas é uma branquinha básica que você coloca aqui, ó. Olha isso. Eu amo... Que fica assim bem certinha, sabe? Essa daqui, branquinha, ó, R$139,90. Ela fecha aqui na frente, mas não tá encostando agora. Depois eu vou ver o que aconteceu. E essa daqui acabou de chegar na loja. Eu vou levar, é claro. Porque é mistura da palha com o... Esse material aqui, que eu esqueci o nome também. Que a pessoa pega de surpresa pra falar as coisas. E aí não lembra o nome dos materiais. Essa daqui, ela tá custando, ó, R$199,90. Ela tem duas variações de alça, você pode usar assim ou assim. Olha que incrível. É ótimo porque deixa bem versátil. Eu amei essa daqui também, essa vai comigo, vou levar. Ah, e pra finalizar as bolsas, essa chuchu aqui acabou de chegar. Ai, olha esse neném, gente. Que coisinha mais linda. R$179,90. Não cabe o celular aqui dentro, não. No máximo, documento, um batom, enfim, só pra fazer uma vibes mesmo, ó. Bem maravilhosa. Essas aqui foram as bolsas que eu escolhi pra fazer o provador boy. No corpo, esse modelo acabou de chegar, uma super inspiração aí da Farm. Ele é num tom de laranja lindo, eu sou muito apaixonada pela cor e eu gosto do laranja com branco. Ele é levemente transparente, eu tô usando aqueles, como é que eu posso dizer? Eu esqueci o nome, vou mostrar, é mais fácil, né? Ó, essa segunda pele, que aí não marca e fica bem bonitinho, ó, a parte de trás ele tem esse corte. Bem estratégico, que a gente chama de cutout. Aqui na frente, ele tem a alça bem fininha, você consegue regular também. Tem elastex aqui nessa parte. Eu achei que aqui no seio ficou bem confortável. E a saia, ela é midi com essa fenda aqui na lateral. A estampa é bem bonita.
e desenha bem o corpo, sabe? Eu achei ele muito, muito bonito. Eu tô vestindo tamanho P. Vou deixar o preço na tela pra vocês, que eu não sei onde tá o preço. E essa sandália papete nova que acabou de chegar, gente. Essa daqui já vai comigo. Olha que lindeza essa daqui. Tá saindo a R$159. Eu tô alucinada nas papetes agora no verão. E essa daqui eu vou levar porque eu não tenho nenhuma branca ainda. E ela tá perfeita e calçou muito bem. É isso, bora pro próximo look. Temos o segundo modelo aqui na tela pra vocês verem o quanto esse vestido de biscolinho ganhou meu coração. Primeiro por conta da estampa, que é clássica. Pra quem gosta de um modelo que remeta a algo muito mais sofisticado, essa peça, ela tem esse ar, sabe? Além da manga ser bufante, ó, que ela tem aqui o elástico pra prender, ela tem toda uma estrutura bem recheada de tecido, então você consegue marcar a cintura com essa faixa que já vem com esse detalhe dourado e deixar bastante volume de vestido na parte de baixo, como eu fiz aqui. Ele tem bolso, achei isso incrível, porque dá uma vibe muito mais sofisticada também pra peça. Você vê que tem bastante tecido. Ficou lindo no corpo, vestiu super bem, uma estampa muito clássica que você consegue usar em diversos ambientes. Eu achei lindo. Falei a composição de tecido, ele tem 80% ou 70% de viscose e o restante em linho, então a gente chama de viscolinho. Bem confortável, eu amei essa peça, que tal? Faltou mostrar essa papete aqui, ó, que também é novidade na loja Renner. Eu achei que a combinação aqui ficou bem bonita, principalmente porque o vestido, ele é um pouco mais curto. Essa papete, ela tem as aplicações dos studs no dourado com marrom. Achei bem bonita. Deixa eu tentar mostrar mais pertinho, não vai dar pra eu tirar do pé agora, mas acho que vocês conseguem ver, né? Tá ótimo. Eu achei muito sofisticado, muito lindo, muito maravilhoso. Colocaria uma bolsa de palha aqui também na composição. E é isso. Vibes rica. Furando um pouquinho a categoria vestidos, temos esse macacão. Quero saber quem já tá pensando aí em final de ano, porque as lojas começam a receber não só peças vermelhas por conta do Natal e fica meio que todo mundo nesse mar de vermelho, mas também muitas peças brancas. Eu encontrei esse macacão em lese. Eu acho que eu poderia ter vestido o PP dele, porque eu tô achando o P largo aqui na parte de cima e na cintura também. Mas eu amei o comprimento da bermuda. Ficou muito bom e ficou bem folgadinho. Ele tem forro, ó, e eu continuo, tá, com aquela segunda pele que eu mostrei pra vocês. Ele é todo em lese de algodão, valorizo bastante lese de algodão porque é um tecido bem respirável, bem confortável. E ele ficou lindo, tem umas testes aqui na parte de trás. Eu colocaria, de repente, até um cinto aqui, uma coisa assim, não sei, uma vibe dourada, talvez. Eu queria que fosse o PP justamente pra poder, de repente, usar ele aqui, sabe? Se tivesse mais apertadinho, ó, ficaria com um colo bonito. A tendência agora pro próximo verão é a valorização do colo feminino. Tem muita blusa vindo assim. Então eu colocaria, de repente, o PP por conta disso. Eu achei essa peça muito linda. A manga bem confortável. Ai, minha garganta. A manga bem confortável. A manga que esconde aquela gordura do tchau. É essa manga aqui. Lindo, confortável. E se tivesse em outras cores, seria perfeito também. Coloquei com essa Anabela, não. Essa sandália de cortiça, eu esqueci o nome, me perdoe, tá? Mas eu fiz essa amarração aqui, achei que ela armou com o macaquinho. Ainda faltam dois modelos pra eu vestir, deixa eu correr. Pra finalizar a categoria vestidos com um macacão que entrou aí de intruso, a gente tem essa peça que acabou de chegar na collection, lindíssima. A estampa é um mix de cores em flor, com verde, com azul, com o lilás. E ela tá muito romântica. Para as meninas que gostam desse ar, até aqui na parte da saia, ele tem uma adição, ó, de tecido que dá um volume bonito. Você consegue regular a cintura com essa faixinha, ó, que ela já vem no próprio vestidinho. E aí você dá um lacinho aqui, marca bem a cintura. Ele tem um corte de camisaria na parte de cima. Achei incrível que os botões são forrados na mesma estampa do vestido. Então, valorizo muito esse tipo de acabamento nas peças. Fora que ele é de um chiffon, que é um material
super fluido, que traz essa leveza, sabe? Essa coisa de verão fresquinho, dá vontade de ficar se sacudindo, sabe? Quando você tá usando uma peça assim. Eu achei lindo, o comprimento também achei ótimo. Deixa eu falar as minhas medidas pra quem sempre pede. Eu tenho 1,69 de altura, minha cintura é de 64 centímetros, eu uso sutiã 42 e eu tenho de quadril 98 centímetros, tendo um quadril um pouco mais largo que a parte de cima. E a sandália que faltou mostrar, essa neném aqui, ó, num tom de marrom, com um salto amadeirado, bem confortável, eu achei o salto bem bom. A parte da frente ficou bem certinha, meu pé é fininho, então não ficou escorregando, sabe, os dedos pra frente, tipo, você tá prendendo a própria sandália. Não ficou assim, ficou bem boa mesmo. E eu achei que ornou super com o estampado do vestido. Bom, e aí eu vou deixar pra vocês na descrição desse vídeo todos os links de todas as peças que eu tô usando. Esse daqui, ele tá custando mais ou menos R$279, porque a etiqueta tá aqui por dentro. Eu peguei no tamanho P, ficou bem bom, bem certinho, ó, a parte das costas. Ficou ótimo, achei bem feminino, bem bonito. Vou deixar o link na descrição do vídeo pra vocês de todas as peças que eu tô experimentando. E vamos continuar esse provador com as outras peças que eu separei pra gravar. Dando sequência ao nosso provador, agora estamos na outra parte que fica mais reservada para poder gravar para vocês. Por isso que eu tava correndo muito, mostrando os vestidos lá. Temos bermuda. Gente, ó, acabou de chegar aqui na Renner e eu tô montando um especial de multiplicação de looks com bermuda branca, porque é uma tendência fortíssima agora da nossa próxima estação. E claro, eu amo multiplicar opções e eu sei que as minhas seguidoras lá no Instagram também amam esse tipo de conteúdo. E aí aqui a gente tem o primeiro look, todo na tela pra vocês, com top faixa. Essa camisa com a estampa linda, que eu amo, de flores, com verde, bem colorida. Mas é um colorido num fundo mais neutro, sabe? Bem bonito, eu amo. E aí eu coloquei a bermuda. Vale falar que ela é levemente transparente. E o trucão tá aqui, ó. Shortinho segunda pele, que não marca nada e fica bem confortável. Ó, a parte de trás, eu tô com o shortinho e ficou perfeito. Achei bem ok. O comprimento dela tá ótimo, ó, beirando ali no joelho. Ela tá bem fresquinha, bem confortável. Combinei com essa bolsa de palha aqui também. E a sandália nos pés com amarração, que eu acho que fica legal, sabe? Aqui eu até trocaria, de repente, a sandália por uma sandália colorida pra acompanhar aqui o detalhe da camisa e tudo. Mas não deu tempo de eu pegar pra poder mostrar as composições e variar mais nos calçados. Então seguimos com essa primeira proposta. Tá linda, bem confortável, a cara do verão. Eu amei colocar com a camisa dando um nozinho aqui, porque equilibrou as proporções, marcou bem a cintura, ficou moderno. E a gente tem muitos looks pra mostrar com essa bermuda branca, pra você ver o poder da multiplicação das peças, que é algo que eu amo. Aqui nessa bermuda, eu talvez aí, ó, daria só aqui, ó, só uma coisinha, ó, só... Eu, assim, não tô tão acostumada com um comprimento tão, assim, perto do joelho. De repente, eu ia pedir pra costureira só dar uma coisinha só, sabe? Porque como eu tenho a perna fina, tudo bom, Brasil... Ela ficou assim, né? Tipo, super largona na perna. Mas eu amei esse primeiro look. Vamos pro próximo, que a gente tem muita coisa pra mostrar aqui. A versão que eu mais amo, gringa, ai, absoluta, é essa daqui. Inclusive, vou levar o blazer risca de giz. Olha que perfeito. Não tenho nada parecido no meu armário. Ele tem uma calça pra combinar. E... sei lá. Eu amei. Eu amo monocromático, clássico, preto e branco. Enfim, é a minha vibe total. Combinei aqui com o top. Inclusive, que eu já estava usando na camisa de flores. E esse cinto também é daqui da Renner. Ele tá com acabamento muito lindo. São dois que vêm junto. Esse e um na cor off. Depois eu mostro com calma pra vocês, ó. Temos a estrutura do look. Bermuda com top, o cinto, um blazer aqui por cima. E aí nos pés, papete. A versão branca também tem a versão preta. Vou mostrar bem de pertinho aqui meu pé pra vocês verem o detalhe desse modelo. Tá muito, muito bonito. O acolchoado dele tá bem confortável. O detalhe do dourado, ó. O acabamento... Gente, tá muito lindo. Se você ainda não comprou uma papete, essa daqui, ó, tá top. Minimalista, maravilhosa pra você...
super usar aí nos seus looks e combinar, tipo, essa proposta que eu montei aqui. Ah, deixa eu mostrar a bolsa. Eu mostrei ela no início do vídeo, ó. Que eu falei que, tipo, se você montasse um look monocromático ou com duas propostas de cor, trouxesse ela, dava pra ornar. Achei que aqui na proposta do look que eu montei, ela combinou bem, sabe? Tipo, ficou muito legal. Até colocaria uma bolsa toda preta, sabe? Nessa composição que eu tô usando aqui. Eu acho que também ficaria muito boa. Mas eu curti o branco com o preto e o marrom ali. Olha isso, gente. A proposta do look bem gringo. Bem confortável, super estiloso e mega na tendência dos jorts. Acho que se pronuncia assim. Se eu tiver errada, me corrijam aí nos comentários, tá? Eu acho que se pronuncia assim, jorts, que é uma combinação aí, sabe? Ó, segundo look na tela. Vamos pro próximo, que tem muita coisa ainda pra gravar. Continua assistindo aí. Eu não precisava de uma t-shirt até listrada até eu ver essa daqui e me apaixonar. E aí eu montei essa estrutura. Ela é cropped, mas como o short tem uma cintura super alta, eu coloquei bem a frente aqui por dentro, pra vocês verem que eu mantive o cinto. Eu gosto do acabamento com o cinto, eu acho que valoriza muito e dá um toque a mais pra produção. Mostrando que você pensou na composição do look, tá? Sabe? Tipo, como se você não tivesse só, ah, joguei tudo aqui e vamos embora. Você pensou na estética de mostrar o cinto e os acessórios e tal. Então, acho que isso complementa e eu gosto bastante dessa combinação aqui. Olhem que lindo que ficou com o blazer. Esse blazer aqui, ele é da coleção normal daqui da Renner. Coleção normal porque eles estão sempre com várias cores e esse modelo é muito coringa, veste super bem. Eu aconselho pegar um tamanho maior do que o que você veste pra ele ficar mais confortável no braço, tá? Ele tem já a manga franzida, que é um ótimo truque pra já manter aqui, ó, preso no cotovelo, se você quiser deixar mais antebraço à mostra. Isso é muito legal. Ele tem um tecido bem... não é tão rígido, não fica bem maleável, sabe? Bem confortável. E aí eu combinei com a t-shirt de listras, linda, bem confortável também. O cinto, a bermuda. A bolsa, eu escolhi essa branca que você encaixa aqui no ombro, ó. Ela é uma inspiração. Eu começo a falar muito, eu começo a ficar com coceira na garganta, gente. É horrível, o tempo tá muito seco no Rio de Janeiro. Desculpem por isso, tá? De interromper. Porque a pessoa daqui a pouco tá tossindo no meio do vídeo. Mas vocês vão entender que o tempo tá muito seco de verdade no Rio de Janeiro. Isso tem me afetado bastante. E eu resolvo falar e não tô bebendo água e dá ruim. Eu acho que com a maioria das pessoas, né? Não deve ser uma coisa só minha. Como eu estava dizendo, a bolsa branca, essa daqui é um modelo Spirit. Eu tenho também. Acho ela muito coringa. Principalmente pra looks assim. Colocaria uma preta também aqui, tá? É porque eu não peguei lá no stand das bolsas, né? Eu saí pegando um monte de coisa correndo. E aí eu esqueci de pegar uma bolsa preta coringa. Porque ela também combinaria super aqui. E aí nos pés eu tô com essa lindeza aqui, ó. Quem ainda não tem, invista. É um modelo que tá muito em alta. Inspirado no Adidas Samba. A Renner também fabricou. Trouxe, no caso, né? Esse modelo de tênis. Que ele é muito confortável, sério, muito, muito mesmo. Ele tem adição de 3 cores, fica bem bonito nos pés. E aí eu combinei ele aqui na produção, olha como é que ficou. Tô mostrando bem de longe aqui pra vocês que eu ainda não me adaptei com esse treco. Então, é isso. Ó, amei essa. Tamo em qual look? Acho que tamo no terceiro. A mente já tá começando a não funcionar. Vamos pro próximo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Mude praia ativar no Rio de Janeiro. Esses dias tem feito um calor absurdo. E aí eu falei, cara, essa bermuda, ela tem a cara daquele look resort chique, sabe assim? E aqui na Renner tem uns maiôs lindíssimos, tipo esse azul marinho. Olha que lindo. E ele tem esse acabamento aqui que eu achei muito fofo. É um peixinho dourado. E essas duas tiras na parte de cima, elas se encontram, ó. Deixa eu tirar o cabelo. Elas se encontram ali, então fica a parte de trás normal. E aí dá até pra ver o quanto a bermuda é transparente. Por conta do maiô, né? Que é azul marinho, gente. Vamos combinar, né? Azul marinho no branco, claro que ele iria aparecer, né? E aí eu trouxe também o chapéu.
pra reforçar esse mood de praia que a gente tá. Esse Panamá aqui, ele tá lindo, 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 lindo. Clássico, off-white com essa tira no preto. Eu achei muito bom. A Renner sempre trabalha com os acessórios no verão, assim, que dão muito destaque. E coloquei com a bolsa de palha também. E essa sandália, não sei se eu mostrei ela de pertinho. Eu acho que eu mostrei ela, mas não tão de pertinho, com os vestidos. Ó, como é que ela tá? Ela tem uns estudinhos dourado. Tô calçando o meu número mesmo, 37. Nossa, vocês escutaram esse barulho? Foi o meu quadril estalando. Gente, nada a ver, o assunto aqui é aleatório, mas o meu quadril, ele estala. Que loucura. E aí, mais detalhes da sandália pra vocês, ó. Calcei tamanho 37. Ela ficou linda. Olha que acabamento maravilhoso. Duas cores que funcionam super bem juntas. O marrom com o azul marinho. Fica muito, muito, muito sofisticado. Fica lindo demais. E aí eu completei com a bolsa de palha, essa daqui. E pronto, tamo pronta pra um beach day maravilhoso. Com a bermuda. Vocês viram como é que essa bermuda já transitou em várias situações? Ambiente de trabalho, almoço com amigas, agora esse mood de praia que eu tô mostrando aqui. Seguimos, ó, look completo. Foi rápido demais, né? Porque ainda estou me adaptando a esse negócio. Agora foi melhor, ó. Look completo. Ainda falta mais um pra mostrar. Teremos uma multiplicação de 5 looks com essa bermuda maravilhosa. Vamos pro próximo. Ah! Antes de eu dar uma pausa aqui, gente, eu esqueci de falar o preço de tudo. Então, assim, vai aparecer num cantinho aí o preço das coisas, tá? O body tá R$189,90, tá? Lembrando que é uma peça que se usa na praia, mas que você pode montar um look, tipo, que eu montei aqui pra um pós-praia, um almoço num lugar sofisticado, entendeu? Bem lindona, assim, bem maravilhosa. E eu tô vestindo ele em tamanho P, ficou super certinho, tá? E o restante que eu não falei os preços, eu vou deixar na tela também. Montei 5 looks com a bermuda branca, ó, que acabou de chegar aqui na Renner. Esse daqui é o nosso 5º e último look, uma vibe que eu amo, camisaria. Vocês sabem, né, tanto as listras azuis quanto a própria camisa na tonalidade de azul, como essa que eu tô mostrando aqui, elas estão muito, muito em alta para a próxima estação. Esse modelo, ele é bem confortável, é uma peça muito clássica, com uma cor linda. E lembrem quando eu mostrei o cinto preto, que eu falei que ele vai numa dupla, você compra, você paga um único preço e leva 2 cintos. Então, esse bege aqui, ó, e o preto, você compra os dois pelo preço de um, no caso é vendido, né, como um único preço para os dois modelos. E olhem como é que tá o bege também, lindíssimo. Eu amei o acabamento que aparece aqui no detalhe dourado dele. E a bolsa, eu trouxe a shopper grandona para compor, sabe? Aquela mulher que vai resolver 1 milhão de coisas na rua, precisa de uma bolsa bem grandona para poder caber tudo dentro. Essa daqui, ela tá linda. Numa cor, numa estrutura bem gringa, assim, sabe? Eu também amei. E a camisa eu tô vestindo no tamanho P, ficou super certinha. E a sandália que eu coloquei é essa marrom aqui, ó. Com um detalhe no salto, ó. E o salto dela é amadeirado. É um salto alto, mas eu até achei confortável, tá? É, normalmente eu não sou acostumada a usar esse tipo de salto bem altão, mas ela ficou bem boa no pé. E detalhe que o meu pé é bem magrinho, bem fininho, e a tira ficou segurando bem, sabe? Não fica aquele dedo caindo pra frente segurando a sandália. Quem lembra, gente, disso? Calma aí que agora deu uma leve loucura aqui na câmera, deixa eu arrumar ela, pronto. Voltamos. A câmera caiu e não voltou mais. Mas deu pra vocês verem, né, o modelo da sandália, ó. Esse daqui é o último look, mostrando ele completo. Amei as propostas que eu trouxe com a bermuda branca pra te mostrar a versatilidade dessa peça. Vou deixar o link de tudo na descrição do vídeo. Bora continuar que ainda tem mais conteúdo pra produzir por aqui. Já volto. Montei agora um look de trabalho. Socorro, essa camisa. Eu vi uma muito igual na Zara, só que a manga da Zara não era comprida como essa daqui, eu prefiro com a manga comprida. E a da Zara, ela tinha aplicação na parte das costas, então quando você encosta, dá uma incomodada. Essa daqui é só na frente. Já é uma forma de você deixar a camisa super sofisticada, renovar mesmo, sabe? Tipo, dá um novo DNA pra peça. Eu achei muito linda, ó.
as aplicações dela. Fora que ela é bem grandona, oversized. Eu coloquei a parte da frente aqui por dentro da calça. Mas ela tem um comprimento, ó, bem bom. Bem grandona. Tô vestindo tamanho P dessa daqui, se eu não me engano, é P. E a calça, gente, olha essa calça aqui pra ambiente de trabalho. É uma calça de corte reto, vestiu como uma luva. A cintura é super alta, tamanho 36. E ela tá saindo a R$199,90. E ela ficou uma coisa perfeita no corpo. Olha isso. Olha a estrutura dessa calça. Que maravilhosa. Eu tenho 1,69 de altura. Achei o comprimento dela ótimo. Deixa eu tirar aqui a camisa pra vocês verem. Deixa eu botar a bolsa aqui. A camisa pra vocês verem o bumbum. Ela tem bolso na parte de trás. Olha como é que ficou bem vestida, sabe? O modelo... Fora que a cor é muito clássica. Num jeans escuro e lindo. Pra você montar assim uma composição... como essa que eu tô te mostrando aqui. Coloquei com a bolsa branca, que eu achei que ornou super, e a sandália marrom. Ficou lindo demais. Deixa eu mostrar mais de longe, ó, que a calça acaba ficando super escura, mostrando assim de longe, parece que tá uma calça preta. E vou mostrar de pertinho todos os acabamentos, pra vocês verem, ó, a calça jeans perfeita, corte reto, a modelagem ficou linda. E é isso... Já já eu finalizo os lookinhos por aqui, hein? Continue assistindo. Amores, vou finalizar o YouTube por aqui com esse look no tom de lilás. Olha essa fofura! Eu amo! Minha cartela é a Primavera Clara. E esses tons mais candy, eles ficam lindos pra quem também é dessa cartela Primavera Clara. A blusinha, esse cropped, ele nem combina, sabe assim? Ele nem tá disposto no mesmo lugar que esse short aqui. Podem ver que até a tonalidade do lilás, ela é levemente diferente. Esse daqui, ele tem um pigmento mais escuro e esse aqui, ele é mais clarinho. Vocês conseguem perceber os dois juntos assim? Mas, quando você olha num todo, funciona, porque é a mesma cartela. Tem um shortinho que você consegue combinar com esse cropped aqui, no mesmo tom, exatamente no mesmo tom. Mas como não tinha meu tamanho, e eu queria muito ver essa cor no corpo, eu peguei esse daqui pra poder mostrar a composição do look. Combinei com essa sandália. Ah, deixa eu aproveitar e mostrar ela bem de pertinho pra vocês, ó. Eu peguei ela, tá linda, cortiça, maravilhosa. Tudo bom, varizes. Que lindas. Ó, tamanho 38 que eu tô calçando dela. Sapato fechado, normalmente eu visto 38 mesmo. É, calço 38 no caso. Bem confortável, aquele modelo que respira verão, né? É uma peça que você coloca e ela traz automaticamente essa ideia de verão. E aí eu coloquei essa bolsinha branca com a corrente dourada. Olha essa vibe, que linda. Eu amei, super Barbie, né? Eu achei. Eu amei esse short. Ele tá num comprimento ótimo. O tecido é um crepe mais fininho, porém com uma estrutura, sabe? E o detalhe é essa fivela dourada aqui, linda. Ó, parte das costas. A blusa eu tô vestindo tamanho P. Ela tem essa manga toda trabalhada aqui, ó. Um desenho de borboleta lindo. Tem drapeado aqui do lado que ajuda a ajustar. Dá pra colocar com sutiã também, se a pessoa preferir. Eu aqui, no caso, tô sem, mas dá pra super colocar, ó, com sutiã. Fica bem bonito. O short tamanho 36 vestiu super certinho também. Acho que eu vou até levar ele, que eu achei ele linda, cor muito de verão. A gente tá super numa vibe de tons neutros e tal. Daqui a pouco as lojas começam a trazer muitas cores, porque a galera é assim mesmo dentro do mundo da moda, tá? A gente vem numa onda de neutros, todo mundo assim. Aí daqui a pouco todo mundo quer cor, aí daqui a pouco todo mundo quer brilho, aí daqui a pouco todo mundo quer neutro de novo. É assim, é cíclico. Aproveito pra pedir pra você comentar aqui pra mim qual o look que você mais amou desse provador da Renner. Não esqueçam, cupom de desconto NINEWEP, lá no aplicativo da loja, você garante. Vira e mexe, tem umas promoções ótimas, eu subo tudo lá no meu Instagram. Vou deixar sinalizado meu Insta aqui também pra você. Corre lá e me segue pra você conferir outros looks que eu acabei nem mostrando tudo aqui, porque não ia dar tempo. Eu fiz só o Reels. E corre lá pra você conferir mais conteúdos da Renner. Se você gosta, deixa um like aí pra mim e se inscreve. Um beijo e até a próxima. Tchau!